Oi, gente! Hoje a gente tá indo ver meu vestido de noiva. Na verdade, semana passada vocês já acompanharam a saga da Laís, né, em busca de um vestido. E hoje a gente resolveu ir pra São Paulo pra dar uma olhada nessa loja que eu adoro, que chama Pó de Arroz. Na verdade, quando eu decidi casar, eu fiz um post contando sobre a minha escolha de vestido de noiva, que eu tinha me apaixonado por um modelo. Mas um tempo depois eu tava olhando no site enjoei.com e vi um vestido dessa marca Pó de Arroz que eu já conhecia há um tempo. E o preço tava bom, tava maravilhoso, super convidativo. O vestido parecia estar em qualidade boa, foi usado só uma vez. Então eu resolvi que ia comprar o vestido. Só que nessa de resolver comprar o vestido e conversar com as amigas, falar com a minha mãe, com meu noivo, o vestido foi vendido. E eu sofri demais, chorei, fiquei chateada, morri de raiva de todo mundo que falou pra eu esperar um pouco. Porque eu perdi o vestido, ele era lindo, por um preço bom, que provavelmente não vou achar mais. Enfim, foi. Daí, pra pelo menos ter esse gostinho de provar o vestido, ver ele de perto, a gente tá indo lá na loja hoje. Tô aqui com a minha cunhada e meu irmão. E é isso, então eu espero que vocês gostem de acompanhar um pouquinho do meu dia e até depois. Só que a espertona aqui esqueceu depois de gravar. A gente fez um monte de coisa naquele dia e eu simplesmente esqueci. E daí agora eu resolvi fazer esse vídeo pra falar um pouco sobre a minha experiência no primeiro vestido de noiva e sobre com o ateliê. E quando você entra na loja, tem vários vestidos em cabides, em araras, assim. E tinha um que tava no manequim. Beleza, olhei, dei uma olhada por cima, vi alguns que eu gostaria de experimentar também e perguntei para a moça se ela tinha o modelo que eu gostava. Infelizmente, ele não faz mais, porque eles não encontram mais o tecido dele, mas eles tinham um parecido. Beleza. Peguei esse para experimentar, peguei o que tava no manequim, peguei um outro, depois minha mãe trouxe uns outros também e fui provar. O primeiro vestido que eu coloquei foi esse que tava no manequim. Logo que você coloca, assim, com o cabelo solto, liso, escorrido, né? Sem fechar direito atrás, você olha assim. Não sei. Eu, pelo menos, fui assim. Fiquei me olhando. Tava me sentindo estranha, sabe? Porque primeira vez que eu coloquei um vestido desse enorme, branco. Enfim, tava me sentindo estranha. Parecia que eu tava indo pra uma, sei lá, festa de fantasia. Quando ela fechou atrás, colocou um cintinho, todo brilhante. Fez um penteado no meu cabelo, colocou flores aqui, um arquinho de pérola. E colocou umas flores de seda atrás. Gente, eu tava me vendo só de frente até então. Daí eu comecei a pensar quando ela abrisse a cortina, que minha mãe ia chegar ali. Meu irmão, minha cunhada. Eu tinha certeza que minha mãe ia se emocionar com o vestido. Não porque era o primeiro que eu provei, sabe? Mas porque ele era realmente lindo. E foi o que aconteceu. Quando a cortina abriu, ela tava ali dando risada e se emocionou totalmente. E nessa hora eu me olhei no espelho e realmente o vestido é lindo. E eu me senti noiva. Os outros vestidos que eu provei eram maravilhosos, assim. Na verdade, tudo dessa marca eu acho lindo, né? Só que esse realmente me tirou o chão, sabe? Quando eu olho a foto dele na internet, eu consigo me imaginar perfeitamente nele de novo e a sensação volta, sabe? Parece que nunca vai acabar, assim. Toda vez que eu colocar ele, eu tenho certeza que esse sentimento vai voltar. O engraçado disso é que eu sempre me imaginei numa situação completamente diferente, assim. Eu nunca fui do tipo que liga para essas coisas, sabe? Eu sempre achei, ah, gente, qualquer vestido tá bom, sabe? O importante é casar com quem eu gosto. Mas esse vestido me fez mudar completamente a minha ideia de casamento. Agora eu quero me dedicar muito mais para minha festa, para os detalhes que eu quero fazer para festa, para cerimônia, enfim. Infelizmente, como eu já imaginava, a hora do orçamento foi decepcionante. O vestido não é mega caro, assim, um absurdo de caro. Ele é até barato pro que eu imaginava. Só que ele é, infelizmente, além dos padrões que eu, não que eu me proponho a pagar, mas que eu acho
aceitável, sabe? Então, infelizmente, eu não vou ter o vestido da pó de arroz. Eu passei o dia inteiro seguinte de bico, porque a sensação de encontrar o seu vestido e depois não ter o seu vestido é muito ruim, assim. Como eu tenho essa costureira, quando eu for buscar o vestido de dama, eu vou levar o modelo para ela. Pedir sugestão de tecidos parecidos, porque nunca que eu vou comprar um tecido igual, porque eles são extremamente caros. E vou ver se ela consegue fazer para mim. Tenho certeza que não vai ser igual. O vestido em si pode ser igual, claro, mas a sensação, sabe, de ir na loja, de ser atendida, tirar as medidas, fechar um contrato, ir lá depois provar, enfim. Isso não vai ser igual e não tem nem como ser igual. Mas é o que tem para hoje, né, gente? Eu com certeza vou guardar aquela experiência, aquele dia inteiro com carinho. E não é por isso que o meu casamento vai ser menos lindo e vai ser menos inspirador. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero, na verdade, que vocês encontrem o vestido que vocês possam pagar, porque eu não desejo essa sensação para ninguém. E se você assistiu esse vídeo até o final, muito obrigada. Se inscreva no canal para receber os próximos vídeos por e-mail. Se gostou, dá joinha, por favor, para ajudar. E é isso. Semana que vem eu volto de novo, porque esse final de semana agora é o chá de lingerie da minha amiga Maju. Vocês vão finalmente conhecê-la por vídeo. E como a gente não preparou absolutamente nada pro chá ainda, a gente só fez umas comprinhas, vocês vão acompanhar também o passo a passo da preparação da festa. Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau!